Oi, gente! Se eu fosse você, eu já ia agora para a cozinha, porque a receita que eu vou te ensinar, você não pode ficar sem. E afinal, né, é aquela delícia que todo mundo ama. Quando a gente está assistindo um filme, né, a gente faz essa gostosura. Quando a gente faz um lanche da tarde, a gente quer essa gostosura. É bolinho de chuva e dessa vez eu recheei com uma super gostosura. E essa massa, gente, é de leite ninho e você pode fazer só o bolinho, né, sem recheio nenhum, ou então você pode rechear com o que você quiser. Agora, o melhor de tudo, né, é que a receita é muito fácil. E a gente vai colocar aqui na vasilha um ovo, aqui é um ovo grande, meia xícara de água, 1/4 de xícara de açúcar refinado e aqui 1/4 de xícara, você sabe que é a mesma coisa que metade de meia xícara e meia xícara de leite em pó. Agora, gente, eu vou colocar, né, o ingrediente que vai ajudar nessa receita para ela ficar assim mais sequinha. É uma colherzinha de chá de vinagre. E aqui pode ser vinagre assim, né, escuro, ou então vinagre branco. E agora eu vou bater aqui por 1 minutinho, só para misturar bem os ingredientes e dissolver esse leite em pó. Já bati bem. E agora é só a gente colocar aqui 1/4 xícara de farinha de trigo. E também bem pouquinho fermento, olha só. 1 colher de chá rasa de fermento em pó. E essa farinha é sem fermento, tá, gente? A mesma que a gente usa para fazer bolo, né? Aí aqui é só a gente misturar, ó, mistura bem. E aí eu vou bater mais 1 minutinho. E você vai ver que bolinho de chuva espetacular. Prontinho, gente. Olha que espetáculo de massa. E agora, gente, olha só o que eu vou fazer. Eu comprei bastante bombons. Olha, aqui você compra o que você quiser. Esse aqui você sabe, né? Ele é bem escuro por dentro, então a gente vai colocar aqui e vai fritar. Você acredita? E por causa do vinagre ali na receita, a massa vai ficar sequinha e o bombom vai continuar super gostosão. Nessa receita, você pode tanto colocar o bombom inteiro, como eu vou fazer, eu vou te mostrar. Como você pode picar ele, né, em pedaços grandes, do jeito que você quiser, e fritar. Se também não quiser desse aqui, você usa o bombom que você tiver. Olha, gente, fica legal até com aqueles biscoitos wafer, sabe? Você corta os pedaços. Gente, faz essa receita. E olha, gente, eu já coloquei até o óleo para esquentar ali na panela. E agora eu vou picar aqui o bombom, né? Se você é daquela pessoa que quer assim ele em 4, ó. Olha que legal. Aí, se você quiser ele picado primeiro, às vezes, quando a gente vai cortar em 4, alguns quebram, ó, tá vendo? Então, você faz assim, olha. Quando acontecer isso, aí você já aproveita e termina de picar, porque aí você já mistura ali na massa. Ou então, você vai pegando aos pouquinhos junto com a massa. E aí, os que ficarem assim em 4, né, você já deixa separadinho aqui numa vasilha. Ó, esse que quebrou, eu também vou picar. E o óleo aqui já tá quente. Quer ver como que eu sei? A gente coloca aqui um palitinho, né? E se ele ferver, é porque tá quente. Só que a gente tem que fazer aqui tudo no fogo baixo. Então eu vou tirar o palitinho daqui, né? E eu já vou fazer um agora inteiro, né? Eu quero fazer esse aqui bem assim, olha, bem grande. Aí você joga a massa aqui, ó. Você viu quando a gente fez? Parecia mais mole, né? Aí é só deixar aqui um tempinho, né? Aí você só tira um pouquinho do excesso, ó. Aí quando para de pingar assim, ó, aí você já joga no óleo. Tá ótimo. E você vai ver, gente, que lindo e delicioso que vai ficar. Vou fazer também um assim, olha, com 1/4 do bombom, tá vendo? Aí você bate a massa nela mesma, ó, que ela puxa o excesso e para de pingar. Aí é só jogar aqui. E tá vendo, olha, ele girou. Gente, quando a massa do bolinho de chuva gira, é porque ela tá perfeita. Olha que obra de arte, muito lindo, né? Agora vamos ficar de olho nesse outro, gente.
Qual deles você quer? O maior ou o menor? Você também pode dar uma ajudinha se quiser. E esse aqui já tá pronto. Olha, gente. Maravilha, né? E agora eu já vou colocar aqui, olha, num papel toalha, tá vendo? Ou então você pode colocar para escorrer numa peneira. E já vou tirar o pequenininho também. Olha, gente, que lindinho que tá. E você não pode usar o óleo muito quente para a massa não ficar crua. E agora eu vou fazer com o bombom picadinho. Aqui eu vou pegar um pouco da massa, né? Vou colocar numa vasilha. Eu só tô fazendo assim para vocês verem que dá pra gente fazer o que quiser, né? Mas você pode também colocar o bombom picado na massa toda. Aí dá uma misturadinha. Deixa ele ainda ficar maleável, tá, gente? Ó, tá? Tem que aparecer bem a massa, ó. E agora é só pegar um pouco e colocar ali pra fritar. Tira o excesso, né? E já joga aqui. Gente, eu acho uma graça fazer bolinho de chuva. E vocês? E aqui, gente, eu mesma tô dando uma ajudinha, tá? Pra ele virar. E se ele não parar, só você segurar assim um pouquinho com o garfo, ou então com uma escumadeira, tá? Só pra ele terminar de fritar. Prontinho, gente. Mais uma gostosurinha pronta, né? Dá uma olhadinha aqui. Como que ficou? Esse daqui é aquele que tem um bombom em toda a massa. Olha, gente, por dentro, espetacular, não tá não? E olha a textura, como é super fofinho. Vou te mostrar esse aqui também, né? Que tem um quarto do bombom aqui dentro. Olha isso, gente. Uma obra de arte, né? Percebeu? Esse aqui eu já vou até servir para você. Maravilhoso, né? E agora vou pegar esse aqui. E você sabia por que que chama bolinho de chuva? Olha, gente, muitas pessoas dizem, né, que é porque quando a gente faz o bolinho, sempre tem um formato, né, que não fica exatamente uma bolinha. Então lembra assim os pingos de chuva. Só que eu não sei aí na sua cidade ou a história que você lembra, né, de quando você era criança que a sua família contava. Deixa aqui nos comentários que eu quero saber. Agora eu vou te mostrar essa obra de arte que você merece, né? Gente, quem é que não quer comer uma maravilha dessas? Olha por dentro, gente. Chocolate branco, chocolate no meio. Agora, olha, o melhor de tudo vem no que eu vou te contar agora. Esse bolinho de chuva você pode fazer muitas horas antes de você comer. É isso mesmo. Quando você fizer, mesmo que você precise comer daqui 3 horas, daqui 8 horas, quando você for comer, o bombom vai estar do jeitinho que ele é originalmente, né, em temperatura ambiente, e a massa continua bem macia. Gente, eu já fritei todos e com o bombom inteiro dentro deles. E eu vou te mostrar. Dá uma olhadinha, que legal. Muito lindo, não tá não? E agora, olha só. Eu vou polvilhar leite em pó. O que que você acha? Fica muito lindo, né? E para quem quiser, pode colocar açúcar com canela. Quer também um desse? Gente, faz rapidão. E se eu te contar que todos eles são sensacionais, só a massinha fica uma delícia. O bolinho de chuva, assim, com o chocolate picadinho dentro dele, ficou espetacular. E olha, gente, aquele que eu cortei em 4 bombom, meu Deus, ficou assim do outro planeta. E agora esse, gente, quem é que não quer um presente desses, né? Tá muito bonitão, não tá não? Você tá lindo e muito gostoso. E merece esse beijo. Esse bolinho de chuva tem que ter aí na sua casa, porque é uma das melhores, se não for a melhor massa de bolinho de chuva que eu já fiz. Agora, gente, já vai pra cozinha, já faz o seu. Coloca essa receita no topo da lista. E faz, gente, faz pra vender, faz pra sua família, faz pra dar de presente, porque, gente, se você viu, né, que eu te falei que pode ficar assim várias horas pra depois comer, que a massa continua bem macia, então o que que você tá esperando? Vai pra cozinha, faz aí, porque ele tá demais de tão gostosão.